Fala galera, beleza, beleza? Eduardo com mais um vídeo pra vocês. E nesse vídeo, galera, estamos aqui no carro. Pra quem lembra do canal, lembra que o carro tinha ruído? Nunca mais esse carro tem. Ganhei um cabo do Diguinho. Vai vir projeto aí pela frente, hein, galera. Galera, nesse vídeo eu não vou mandar salve, porque esse vídeo foi feito muito de última hora. Hoje é quinta-feira, feriado aqui em Belo Horizonte. Vai vir projeto novo no canal aí, galera. 2 alto-falantes. Vai vir paredão aí, mas não é no pandeiro. Vai vir um paredão aí, vocês vão ver. Uma distração, meu corpo era sua diversão. Nosso combinado era não ligar, mas tá sentindo falta da cama amarrotada, roupas pela casa, cheiro de amor no ar. Essa aí, ó. A nossa história de amor É alucinação, várias noites de prazer, no horário de verão. clima natural. Noite tropical, clima natural. Eu socando tá você, tá você na socando meu pau. Eu socando tá você, tá você na socando meu pau. Eu socando tá você, tá você na socando meu pau. Ela gosta de prazer, Gosta de apontar do passarinho. Os amigos que te contam, vem mulher pra mulher. O cara caiu. Socando tá você na socando meu pau. Meus cowboys do Mandelão, aí. E ela me chamou e falou que gostou e quer mais de novo. Eu falei, calma amor, espera por favor, deixa eu. Gostou. Rebolou pro chefe, me chamou de amor. E ela sentou e gostou, ficou e gostou. Chamando de amor. E ela sentou e gostou. Que gostou e quer mais de novo. E eu falei, calma amor, espera por favor. Rebolou pro chefe, me chamou de amor. E ela sentou e gostou, ficou e gostou. Chamando de amor. E ela sentou e gostou, ficou e gostou. Rebolou pro... Então é isso aí, galera, é nóis, valeu, falou, fui! Dá o like, hein, se inscreve aí, é nóis, compartilha. Batemos 7.200, hein, porra!